Bem-vindo ao canal Padawan Play. Quem fala com vocês é o Padawan. Eu olho pro lado para saber se realmente estou gravando meu áudio. Mas é que o meu áudio devia ficar aqui, né? Breve eu tô mudando isso daí. Vamos lá, estamos aqui de volta com o Super Mario World do Super Nintendo. Vamos para a fase Cookie Mountain. Tamo ferrado, né? Não temos nada. Não temos Yoshi, não temos... Pô, pelo menos... Ah, tamo 14 de vida. É, porque eu tô jogando na sequência aqui, na verdade, né? Porque se eu desligar, eu perco minhas vidas, cara. Que roubo. Eu acho isso um roubo total. Já quase morri. Caraca, cara, eu não sei mais jogar isso, cara. Não é possível. Não, filha da mãe. Sai. Vai, cuspir na tua avó, rapaz. Cacilda. Não lembrava mais. Essa fase aqui, sinceramente, não lembrava mais. Queremos pena. Pena, queremos pena, mas não temos pena. Não. Ah, isso aqui tem que pegar assim, ó. Tipo Mario World, isso aqui. Vamos lá. Putz, grila! Putz, grila, que burro! Não sei jogar esse troço mais. Vou tirar esses caras daqui. Sai, sai, saem todos. Uou, driblei, driblei. Meu Deus. Não dá pra entrar, né? Se sai planta, não dá pra entrar. Caraca, cara, como que eu vou fazer isso? Ah, burro pra cacilda. Perdi, nossa. De novo aqui, não vou nem... Meu Deus, o negócio é tão simples. Vamos lá. Já mata esse cara aqui, ó. Já isola ele aqui e pronto, já resolve. Pronto, já resolve o carinha. Chato pra caramba o carinha. E o outro ali é tão simples também. Puta ferro, tipo... Esse aqui então é mais simples de todos, cara. Você vem aqui e solta essa bodega e deixa ele ir. Pronto, ele vai só. Ó, pronto, já vai limpando ali o terreno pra você. Caraca, é simples, cara. Meu Deus do céu. Parece que não é tão simples assim, né? Tem um macete aqui, ó. Vou ensinar um macete aqui. Você volta na fase anterior. Vamos ver se eu consigo fazer aqui no... Esse aqui. Você pega o que tem que pegar aqui. O que é aqui? É o... Você aperta o Start e o Select. Aí você sai da fase, entendeu? Aí você volta de novo na fase. Você vem aqui. Pegou a pena. Acho que essa fase não adianta muito ter pena. A próxima fase, pronto. Só pra poder ficar menos ruim. Que tô jogando mal demais, meu irmão. Tô jogando pior que um psilotérmico sem casco. Putz, viu? É muito burro. Peguei aqui essa pena aqui. Eu queria, na verdade, era a flor de fogo, né? Porque a flor de fogo, eu acho que aqui ela é mais, vamos dizer, produtiva, eu chamaria assim. Show, show, show. Show de bala. Mas vamos voar. Opa, descobri alguma coisa aqui em cima, hein? O que tem? Tem nada. Tem um cano. Dá pra entrar? Não dá pra entrar, não. Vamos voar. Opa, vidinha. Vidinha é sempre bom. Opa. Outra vida, que delícia, não nem lembrava mais. Vamos passar aqui dessa fase aqui também. Tá bem simples essa fase aqui. Voando tá fácil, porque pelo chão tá horrível. Caguei! Ah, não, não. Por que que eu fui fazer isso, cara? Não, sai do fogo, sai do fogo. Meu Deus. Só voando, meu irmão. É assim que funciona essa... É, você passa da fase, né? Nós abrimos a outra aqui. Abrimos aqui o castelo do Luigi. O castelo do Luigi tá tenso. Galera, é o seguinte, olha. Esse aqui foi um vídeo rápido. O castelo do Luigi, nós vamos deixar pro próximo vídeo. Que depois nós vamos pro outro mundo. Vai ser show de bola. Gostei, tô gostando. Se você gostou desse vídeo, foi rápido, foi horrível, né? Eu joguei mal demais. Parecia um quelone psilotérmico sem casco, de cabeça pra baixo, manco. E fanho.
Então, me segue aqui no canal, deixa seu like, veja aqui a playlist, que tem outros vídeos aqui na playlist. Eu vou trazer todo o jogo pra vocês, são 99 fases, tudo pra vocês, beleza? Não vou conseguir as 99 vidas, porque toda vez que eu desligo o Nintendo Switch, ele não salva a porcaria das minhas vidas. Ah, eu tô indignado. Mas já deixa seu like, compartilha com os amigos, tamo junto e valeu, até o próximo vídeo, eu fui!